A gente tem que achar esse vídeo. Baixar, não tá rodando, né? Já, eu acho. Tá rodando. Não, coloca pra rodar de novo. Nossa, não, coloquei pra achar. Olha lá, que bem, vai de novo. Mas eu vou achar, vou lá 10 pra ver. Camila vai ter tanto vídeo aí que não tem beleza. Dá 2 minutinhos pra baixar. Dois minutos. Aí coloca a apresentação. Ligar a câmera. Ligar a câmera. Tá. Três minutos. Podia ser essa pista. Pelo amor de Deus. Tá. Eu vou explicar se você não passa esse vídeo, né? Mas o problema é que você não passa não. Aqui, você consegue baixar um documento no Drive? Eu consigo baixar? Vai apresentar alguma coisa? Depois tem um vídeo de um professor que tá no Drive. Que o Gustavo. Não, se o Gustavo trouxer, é ótimo. É só conectar e abrir. Eu acho que é melhor. Ah, então pronto. Esse, depois a gente vai começar, pode não. Pode. Não é? Começa. Abre lá, liga a câmera. E aí a gente. Tá ligando a câmera. Tá ligado já, tá? Pode, gente. Pode falar. Bom dia, pessoal. Bem-vindos ao BH Tech. Agradeço demais a presença de todos vocês. Vamos começar agora oficialmente. Peço desculpas pelo pequeno atraso, questões técnicas da nossa tecnologia maravilhosa, que a gente trabalha muito aqui no BH Tech. Oi, pra cá, Camila, a câmera. O que está projetando no YouTube, depois vocês sigam o nosso canal, aproveitando, né, fazendo aqui a propaganda. Então, eu vou falar um pouquinho para vocês do que é o trabalho que a gente executa aqui no BH Tech e por que a gente, né, trouxe aqui, convidou todos vocês para esse evento, que é o Ecopark Educação, Inovação e Sustentabilidade. Eu me chamo Camila Viana, sou Head de Sustentabilidade aqui no parque e eu trabalho aqui no parque no Centro de Inteligência em Sustentabilidade. Pode passar, Aurélia, por favor. Então, o Parque Tecnológico de Belo Horizonte, ele tem esse contexto de trabalhar fazendo uma ponte entre o que acontece de produção de conhecimento dentro da universidade com a produção de soluções para a sociedade, para o público todo. Aqui no parque, a gente tem várias empresas que trabalham com inovações diversas. E aí, o Centro de Inteligência e Sustentabilidade, ele vem dar um suporte para essas empresas e para todo esse conhecimento gerado, para essa ponte que a gente faz, através da sustentabilidade. Então, o BH Tech, ele tem hoje essa missão de ser um habitat de inovação promotor do desenvolvimento sustentável. Então, já está na missão do parque esse objetivo nosso de fazer esse suporte para a gente entregar e favorecer aí dentro da sociedade esse caminho rumo à sustentabilidade. Isso no contexto do que a gente trabalha aqui no parque é muita coisa, né? Então, o CIS, ele tem várias... O CIS é uma caminhonete que a gente dá para o Centro de Sustentabilidade. Ele tem várias perspectivas de atuação. Passa, por favor, Aura. Que eu dividi aqui em três quadradinhos para ficar mais fácil para a gente entender. E um deles
a gente traz esse braço aí de popularização da ciência, e aí tem o contexto da presença de vocês aqui hoje e da execução pelo CIS do programa Jornada Científica de Inovação Sustentável. Então, eu vou explicar um pouquinho da jornada, mas a gente trabalha também com essa difusão de práticas ESG, que essas três palavrinhas aí, em resumo, né, significam esse suporte à sustentabilidade corporativa. Então, dentro das empresas, está todo mundo buscando, porque são grandes problemas que a gente tem que resolver hoje, né, essa caminhada à sustentabilidade. Isso é uma demanda, então, o CIS também auxilia as empresas nessa outra jornada, né? Então, a gente faz algumas prestações de serviço, a gente trabalha com startups, né? Dentro dessa proposta aí de apoiar, então, a produção de soluções, né, para a gente, tecnológicas mesmo, né, para caminhar com uma sustentabilidade, a gente tem essa outra frente de atuação e a gente trabalha aí fazendo propostas, né, de editais, projetos junto com empresas também. Empresas que estão sediadas aqui no parque e outras que não. Então, tem essa proposta de atuação bem ampla, mas é importante a gente falar de sustentabilidade não só dentro das empresas, né? Para quem está chegando, para quem vai para o mercado de trabalho, também é importante para a gente formar, né, toda a nossa sociedade aí dentro de premissas muito claras da importância da gente tratar esses assuntos todos. E aí é nesse contexto que o Megatech tem essa frente de aproximação com a sociedade de uma forma mais ampla, e dentro do BHTEC, o CIS tem essa frente de atuar diretamente com isso, com esse assunto de sustentabilidade, através da promoção de eventos como o EcoPark e do acompanhamento e da promoção de outras atividades através da jornada científica, que eu vou falar um pouquinho mais agora. A jornada, e aí vou explicar aqui muito brevemente, é um projeto, né, que a gente começou aí nessa linha, né, de programa de popularização para trabalhar com alunos. Então, a gente tem aqui hoje os alunos que participaram da primeira jornada, a primeira edição, o nosso protótipo aí de programa. E aí a gente teve a parceria com a Escola Casa Viva. Então, a gente tem aqui hoje vários alunos que participaram conosco. Vocês podem trocar figurinhas. E como que é o conceito, a proposta, né, desse programa? Então, é para a gente trabalhar com alunos da educação básica. A nossa proposta é a gente ter sempre uma escola pública e uma escola particular para trabalhar junto. A gente acompanha esses alunos por 7 meses através desta jornada, que tem a proposta de trazer um tema de uma ODS. Vocês sabem o que é ODS? Sim, já ouviram às vezes falar essa sigla, né? Tem gente que falou que sim, tem gente que falou que não. Então, a ODS é o Objetivo do Desenvolvimento Sustentável. Então, a ONU, né, a Organização das Nações Unidas, tem listado aí 17 objetivos. Então, a gente escolhe, né, dentro do CIS, né, junto com o público, né, junto com os alunos, um tema. O tema que foi trabalhado esse ano foi o ODS 6, que é a temática da água. Então, os alunos que participaram conosco, eles participaram de visitas, de palestras, que trouxeram um pouco dessa temática para a gente entender a importância de trabalhar com ela e a importância da gente pensar em soluções para esses problemas que estão relacionados à questão da água. Então, foi um pouco... Isso é um super resumo, eu não quero ficar aqui falando um tempão, porque a gente tem outras palestras e estão acontecendo outras coisas. E vocês podem, né, assim, trocar figurinha com o pessoal que participou da jornada. A gente tem também colado aí nas paredes e nas nossas redes sociais um QR Code, que aí traz a apresentação dos resultados e fala um pouco mais do que aconteceu em cada dia durante esses 7 meses. A gente começou em março as primeiras reuniões e aqui no evento EcoPark, passa para mim, Al. Então, eu vou falar no próximo slide, que é aqui no evento que a gente está falando agora. Mas a ideia central da jornada é essa, da gente possibilitar esse contato com o fazer científico e as pesquisas, então, que acontecem dentro da universidade com as soluções. Então, os alunos, aqui a gente tem foto do que aconteceu nessa jornada, né? Um resumo, e vocês vão ver que tem alguns alunos que estão aqui conosco hoje. A jornada propicia isso. Então, a gente faz visitas à universidade,
dentro de laboratórios, sempre dentro dessa temática que é colocada. E aí os alunos têm essa possibilidade de entender mais um pouco de como que é essa produção desse conhecimento científico dentro da universidade. E também como que é a transposição disso para uma solução. Então, eles também visitaram a Wetlands, que é aqui no BH Tech, uma empresa que traz uma solução para saneamento, que ela trata efluentes. E até na trilha que a gente vai fazer às 10 horas, a gente vai ter a oportunidade de passar por lá. Quem quiser pode fazer essa visita com a gente. Então, aqui um passo a passo, né, resumo da nossa jornada é essa. Primeiro, a gente seleciona a escola parceira, a gente está, inclusive, nessa etapa agora. A Casa Viva foi a escola que abraçou com a gente, então, essa primeira edição, a nossa escola parceira. Depois, os alunos têm esse momento de ambientação, e aí a gente tem, trazendo para os alunos essa temática, a temática que é selecionada, a gente fala um pouco, tem as visitas. Depois, a gente vai desenvolvendo isso. Tem o momento da experimentação científica, então, que tem esse convite a ir ao laboratório, colocar a mão na massa mesmo. Eu acho que é um momento que o pessoal gostou bastante, aí que a gente tem um vídeo falando, que eu vou mostrar. E aí, a proposta é a gente sempre ter aqui no EcoPark resultados dessa jornada. Então, para os alunos trazerem, para a gente ver como que foi e ter essa troca. E aí a gente ter, então, ver o interesse de outras escolas, de outros alunos a participarem conosco da próxima edição. É isso. Ah, dentro desse movimento todo, o CIS trabalha com parcerias dentro da universidade. Então, a gente tem aqui, com parceiros, a gente tem a Estação Ecológica da UFMG, o pessoal está aqui, vai promover uma fala e depois a gente tem um momento de trilha para falar exatamente sobre essa temática que a gente trabalhou. Então, a Estação Ecológica é nosso parceiro. O projeto Mil Futuros Cientistas também. A gente teve a oportunidade, então, de entrar no laboratório de química e fazer realmente experimentos através dessa parceria com eles. Então, é muito importante destacar que a gente está sempre buscando essa parceria, senão a gente não consegue executar um projeto como esse. Pode passar, Áurea. Então, agora, a gente está rumo à jornada 2024, aí, em busca de escolas que têm interesse. Então, quem quiser interesse pode conversar comigo, pode mandar e-mail para a gente marcar uma reunião. Esse que é o momento. A gente está pensando numa reestruturação, ver se a gente vai fazer exatamente do jeito que foi antes ou não. Então, estamos abertos aí a ver interessados para a gente seguir nesse projeto da jornada. A gente está agora selecionando, esse QR Code aqui leva para uma votação, que a gente quer saber qual o tema que é interessante aí para os alunos trabalharem, na opinião de vocês, para a próxima jornada 2024. Então, tem 3 ODSs listados lá, e aí eu queria que vocês votassem depois. Esse link está também nas nossas redes sociais, no QR Code que está lá fora, e aí depois vocês fazem a gentileza de dar a opinião de vocês, de que tema que vocês acham legal a gente trabalhar na próxima jornada, no ano que vem, que vai começar em março. Então, é isso. Muito obrigada. Além disso, na verdade, antes tem um vídeo, tá? Coloquei obrigada aqui, mas é antigo. Eu vou passar para vocês agora um vídeo. A gente tem aqui o pessoal na plateia que participou do vídeo, mas o vídeo é com os alunos da Casa Viva, que eu agradeço demais a escola. Para! Não fala ainda. Que eu agradeço demais a parceria, a escola, os alunos que continuaram conosco. Foi um protótipo, gente? Foi a primeira edição, então a gente tem sempre os percalços. Gente, tá esse ano, e foi muito, muito prazeroso para nós e espero que para vocês também. No vídeo a gente tem um pouquinho do que aconteceu durante essa jornada. Vamos ver? Durante esse ano, eu aprendi a desmistificar um pouco o que é a sustentabilidade. Eu sempre mantive muito na minha cabeça o conceito que a gente estuda durante o quinto ano, por exemplo, que é quando a gente aprende qual cor, em qual material a gente deve colocar em qual lixeira. Eu acredito que ao longo da nossa vida a gente tenha várias fases com a sustentabilidade. Quando a gente é mais novo, a gente é ensinado que a sustentabilidade é uma maneira de se preocupar com as gerações futuras, uma maneira de se preocupar com o mundo, e ao longo do tempo que a gente vai amadurecendo, a gente vai percebendo que a maneira com que as coisas são produzidas, a maneira com que o mundo é estruturado, afeta muito a nossa sustentabilidade. A gente tem algumas fases mais otimistas, outras mais pessimistas.
A sustentabilidade, para mim, ela é o nosso cuidado com a natureza, a nossa troca que a gente tem da natureza, porque a gente sempre vai degradar a natureza, querendo ou não. A gente sempre, pra gente descobrir alguma coisa, a gente vai ter que degradar a natureza, infelizmente. Só que a sustentabilidade, ela vai entrar aí quando você tem uma visão ampla de outras maneiras que você pode ajudar ela. Então, da maneira que você degrada ela, você pode tirar algum proveito de sustentabilidade. Eu aprendi a ver que a sustentabilidade está em tudo. Então, está desde a forma como a gente leva a água para populações ribeirinhas, a forma como eles usam, como que eles entendem que deve usar a água, se é correto ou não esse tipo de uso, eles podem trabalhar de diferentes formas. Eu acredito que ferramentas são para isso, que a gente pode utilizar de diversas formas. Há meios tecnológicos muito grandes, como, por exemplo, produções com materiais diferentes, materiais que se integrado mais fácil na natureza, né? Para mim, a sustentabilidade é tentar mudar o mundo à nossa volta, o máximo que a gente conseguir, para tentar melhorar a nossa natureza e o nosso ambiente. A maior faculdade do Brasil, né, que é o FMG, assim, disparada a qualidade do ensino da FMG, a qualidade do campus. Eu nunca tinha ido na UFMG, então eu pude ter esse primeiro contato, que foi, assim, eu acho que quem tava lá no dia viu meu olho brilhando, assim, a gente foi lá no, na área de ciência biológica, a gente conheceu o Vladimir, que trabalha lá no departamento químico também, no departamento de química. Então, assim, para fora até da própria BH Tech, né, que a BH Tech proporcionou, claro, a gente essa vivência dentro da universidade. Só que por um momento eu falei, pô, eu sou universitário aqui, eu tava no meio da galera, a gente ia almoçando bandejão. Aí eu me senti como um universitário, assim. Então esse primeiro contato foi muito, muito, muito importante, até para desmistificar esse sonho, né, de que é algo utópico, de que a gente não pode chegar lá. A UFMG na minha família sempre foi uma coisa assim, de outro nível, de uma conquista mesmo de vida. E eu acredito que realmente seja, porque a UFMG é um grande projeto. Então, quando eu entrei no ambiente universitário, eu percebi não só a questão de produção dos cursos, da produção científica lá dentro, mas como que é um espaço cultural. Que acontecem projetos como a BH Tech, acontecem projetos de dança, de arte. Interessante, gratificante ir na universidade, conhecer os universitários, entender como a pesquisa brasileira é feita e como os futuros pesquisadores brasileiros são feitos. É, realmente muda muito a minha visão sobre como serão meus próximos anos, até porque eu estou no ensino médio, pretendo ir para a universidade posteriormente. Então, ver como realmente é o laboratório, colocar a mão na massa, é impagável, é simplesmente incrível desmistificar essas ideias de que laboratórios são coisas uau, demais, e, sabe, coisa de filme mesmo. As pessoas hoje em dia entendem a ciência como uma coisa muito distante. Inclusive, eu entrei no BH Tech pensando, nossa, como é que eu vou produzir alguma coisa científica, sendo que não é a minha matéria favorita na escola e não é uma área de interesse mesmo, mas eu aprendi a realmente rever a ciência e aplicar ela no meu dia a dia e enxergar diferentes pautas e questões dentro disso. O BH Tech, a jornada que a gente teve, acabou adicionando mais uma etapa na minha relação com a sustentabilidade entre si, tirando muito de uma visão pessimista e entendendo que, por mais que a gente não consiga fazer coisas enormes pela sustentabilidade muitas vezes, a gente pode ter formação acadêmica e ajudar a formar outras pessoas para que a sustentabilidade se perpetue cada vez mais. Eu quero, na minha formação profissional, eu quero ser biólogo, né? Então, entender muitas dessas diferenças da sustentabilidade é importante para mim, ter um conceito amplo do que é, para que quando eu chegar, né, se Deus quiser, eu vou chegar na faculdade e saber fazer a diferença, saber que não é se plantando a mesma planta ou fazendo coisas parecidas que a gente vai ter uma natureza boa, uma natureza que vai nos retornar algo bom também. Essa ideia de que laboratórios são coisas uau, demais, sabe, coisas diferentes. As pessoas hoje em dia entendem a ciência como uma coisa muito distante. Inclusive, eu entrei no BH Tech pensando, nossa, como é que eu vou produzir alguma coisa científica, sendo que não é a minha matéria favorita na escola e não é uma área de interesse mesmo, mas eu aprendi a realmente rever a ciência e aplicar ela no meu dia a dia. Isso é verdade.
pausas e questões de tempo. O VHTEC, a jornada que a gente teve, acabou adicionando mais uma etapa na minha relação com a sustentabilidade em princípio. Tirando muito de uma visão pessimista e entendendo que, por mais que a gente não consiga fazer coisas enormes pela sustentabilidade muitas vezes, a gente pode ter formação acadêmica e ajudar a formar outras pessoas para que a sustentabilidade se perpetue cada vez mais. Eu quero uma formação profissional, eu quero ser biólogo, né? Então, entender muitas dessas diferenças da sustentabilidade é importante para mim, ter um conceito amplo do que é, para que quando eu chegar nessa situação, chegar na faculdade... Durante esse ano, eu aprendi... Saber fazer a diferença, saber que não é se plantando a mesma planta ou fazendo coisas parecidas que a gente vai ter uma natureza boa, uma natureza que vai nos retornar algum ponto. Durante esse ano... Gente, um pouquinho do que foi, né, na fala aí de quem vivenciou com a gente, agradeço demais os meninos que ainda se, né, tiveram, aceitaram aí participar do vídeo também, né, conosco, e então agradeço muito. Agora eu vou falar um pouquinho da programação, então, do restinho, né, de como que vão acontecer as coisas. A gente vai projetar aqui um vídeo do Otávio, que é a palestra seguinte, que o Otávio participou conosco dessa jornada. Ele é um pesquisador que trabalha exatamente com essa temática, com a água. Ele vai dar um recado, ele não pode estar conosco presencialmente, gravou um vídeo. Na sequência, a gente tem a fala do pessoal da Estação Ecológica, que vai falar um pouquinho desse assunto também, no contexto aqui da nossa área verde, da importância da gente falar de água, fogo e biodiversidade de uma forma integrada. Quando a gente acabar essas duas falas, a gente sai, a gente tem algumas trilhas que tem as inscrições, tem as atividades do Mil Futuros Cientistas lá na tenda, que é só passar. É, lá na tenda tem também uma oficina. Então, aí a gente segue quando sair daqui com essa outra programação. Depois a gente volta um pouquinho para cá, quem, né, tiver aí interesse, para mais duas falas que a gente vai falar do projeto ECOS, que é da Dom Helder, que trabalha com escolas também, e uma palestra sobre o programa Jovem Aprendiz, que vai ser lá pelas 10h30, mais ou menos, tá bom? Então é isso. Deu para colocar a Áurea? A minha equipe. Olá, olá, eu sou o Otávio Randa. Quer que solta o time tudo ou não? Hã? Pode soltar pro pessoal do YouTube? Não, acho que é melhor soltar junto. Tá. Dá o play. Acho que aí, pro lá, eu vou soltar. Super funcionado. Pode soltar, né? Olá, olá, eu sou Otávio Randan, é um prazer estar aqui com vocês, mesmo que virtualmente, nesse evento que é um marco para a jornada, né, que trouxe neste ano um pouquinho sobre sustentabilidade, inovação e principalmente sobre o mundo da água. Eu tive o prazer de participar em outras duas oportunidades da jornada, onde falei um pouquinho sobre os desafios e inspirações desse setor de água, que é um setor tão importante mundo afora. Falamos sobre acesso à água, sobre qualidade da água, estresse hídrico, gestão integrada de recursos hídricos e diversos outros assuntos. E eu me recordo que um dos pontos que eu trouxe nessas apresentações falava um pouquinho sobre pensar fora da caixa. Tem tudo a ver aí com fazer científico, né? É, por muitos anos nós fomos doutrinados nessa perspectiva de pensar fora da caixa para solucionar problemas. Só que eu tendo aí um pouquinho além dessa definição. Eu acho que mais do que pensar fora da caixa, nós devemos compartilhar conhecimento. Às vezes nós não vamos solucionar os problemas sozinhos, porque nós temos uma caixa limitada. E até mesmo fora da caixa, não vamos encontrar as soluções necessárias. Mas o compartilhar as caixas, compartilhar experiências, compartilhar conhecimento,
pode trazer inovação e uma solução muito mais aderente, ajustada às necessidades. E aí eu posso falar isso com muita propriedade, porque eu vou contar um caso para vocês, de uma determinada localidade que não tinha algumas casas ali, vasos sanitários para necessidades fisiológicas, né? E aí, como solução imediata, né, eles implementaram, né, o grupo, né, a prefeitura implementou os vasos sanitários nesses locais. Só que voltando um tempo depois, perceberam que esses vasos, eles tinham sido utilizados para armazenamento de água. E por quê? Para aquelas localidades, fazia muito mais sentido armazenar água do que utilizar o vaso sanitário para as necessidades fisiológicas. Isso porque já sofriam muito com estresse hídrico e precisavam muito de água para o dia a dia. Então, para eles, fazia muito mais sentido utilizar aquilo como uma bacia de água do que utilizar aquele dispositivo para as necessidades. E aí, o que, que isso tem a ver? Como que compartilhar conhecimento é importante? Se antes de prover aquela solução, as pessoas tivessem conversado, compartilhado perspectivas, entendido as necessidades, compartilhado culturas, talvez a solução dada para aquele determinado problema teria sido outra, e muito mais aderente às necessidades daquela população. Talvez, ao invés do vaso sanitário, teriam construído um reservatório de água primeiro, pois aquilo era mais urgente. Então, levem essa mensagem junto com vocês. Compartilhem conhecimento. Construam a ciência juntos. É assim que nós vamos solucionar os diversos problemas do mundo, e não só no setor de água. Um grande abraço para vocês. Desejo a vocês um excelente evento. E é um prazer enorme fazer parte dessa jornada. Até mais. Olá. Talvez, ao invés do vaso sanitário, teriam construído um reservatório de água primeiro, pois aquilo era mais importante. Então, levem essa mensagem junto com vocês, compartilhem conhecimento, construam a ciência juntos. É assim que nós vamos solucionar os diversos problemas do mundo, não só no setor de água. Um grande abraço para vocês, desejo a vocês um excelente evento e é um prazer enorme fazer parte dessa jornada. Até mais! É isso, pessoal. O Otávio participou conosco e deu um resuminho. Agora eu vou convidar Vinícius e Luana, da Estação Ecológica da UFMG, que vão falar um pouco sobre esse contexto da água, fogo de biodiversidade na nossa área. E aviso que a oficina de ilustração científica ela começa daqui a pouquinho, tá? Daqui a 5 minutinhos, então, quem tiver se inscrito. Oi, gente, bom dia. Primeiramente, bom dia, meu nome é Luana, sou bióloga formada na UFMG, então fiquei muito feliz com a sua fala, então quero te entusiasmar, continue mesmo. A UFMG está de portas abertas para todos vocês, tem 7 anos que eu estou lá, né? Agora eu estou no mestrado em ecologia. Sou professora de ciências também no estado, estou como apoio técnico na Estação Ecológica. Gente, bom dia. Bem alta aí, né? Voz grave, né? Meu nome é Vinícius, eu sou administrador, eu sou funcionário da UFMG, né? Servidor da área administrativa. Então, atuo no momento na gerência administrativa da Estação Ecológica da UFMG, que é uma área verde, protegida, urbana. A gente está bem próximo dela aqui. A Luana vai falar melhor a respeito desse local. E é um prazer, né, participar com vocês aqui, falar um pouquinho dessas temáticas. Eu vou falar a respeito do fogo dos incêndios florestais. E agradeço o convite do BHTEC para estar aqui com vocês. Também agradeço, né, é um prazer estar aqui. Quero agradecer os monitores também do PROEP, né, que é o Programa de Estação Ecológica, onde a gente desenvolve atividade de educação ambiental, e à frente são os monitores, que estão aqui, que vão guiar vocês na nossa trilha. Então, quero deixar o nosso... A gente está colocando a apresentação. Conta um pouquinho, como foi a participação dos meninos a gente fez visita com as meninas, então já conheceram, né, quem é que foi jornada, conhece um pouco da Estação Ecológica, né,
E aí aqui agora a gente vai falar um pouco dessa outra área. Isso. Dos alunos que foram lá. É, os alunos já estiveram, os alunos da jornada estiveram na Estação Ecológica de Oriente, fizeram uma das vezes, né, com os monitores. E aqui hoje a gente vai trazer uma outra trilha. Né? Uma nova trilha, né? Que foi elaborada, que a gente teve esse trabalho aqui junto, né? É, foi uma parceria, né? Então a gente trabalha com trilhas interpretativas. Alguém sabe o que é trilhas interpretativas? Não? Alguém quer chutar o que é uma trilha interpretativa? Tem problema. Mas enfim, né? Uma trilha interpretativa é uma ferramenta de educação ambiental. Então não é somente a gente fazer um caminho, né? É o que esse caminho tem para nos ensinar. Por isso que a gente faz essa visita guiada com os monitores. Então, a gente vai entender o contexto histórico da trilha que a gente está percorrendo. A gente vai entender a fauna, a flora, os fungos que tem naquele espaço. Então, isso é uma trilha interpretativa que foi feita em parceria com os monitores. É, aqui a gente tem o Gustavo, o Luiz e a Luísa. Então, a gente aplicou um método e foi uma parceria junto com o BHT. Bom, pode passar, por favor. Então, gente, essa é a área que a gente está. A gente está aqui, né, no BHTEC. Pode passar para a próxima, por favor. Aqui é a área onde a gente está. E essa é a área da estação ecológica. Aqui a gente tem uma área fragmentada. Então, a estação ecológica tem duas áreas. O quarteirão 14, que é onde está o FMG, e o quarteirão 15, que a gente faz essa divisa. Aqui onde a gente vai conhecer as trilhas. Então, a gente está bem próximo aqui do BHT, que é essa área vermelha. Pode passar. Então, gente, quando a gente fala de biodiversidade, a gente está falando do quê? O que é biodiversidade? A diversidade de vida de um local, isso mesmo. Todos os seres vivos que estão naquela região. Então, a gente tem todas essas diversidades de espécies, de seres vivos que está em um local. Pode ser um ambiente terrestre ou aquático, beleza? E vocês acham que essa biodiversidade ela tem um impacto pelo que aquele espaço foi antes? Por exemplo, se a estação ecológica ela foi uma fazenda, a biodiversidade que está aqui ela vai ter um impacto dessa ocupação humana do passado? Vai. Então, a gente tem que entender um pouco desse contexto do histórico da estação ecológica para a gente entender o que a gente pode ver na trilha, qual é a biodiversidade desse local. Então, a estação ecológica era uma fazenda chamada Fazenda Dalva. Depois, ela passou a ser um lar dos meninos Dom Orione. É, depois, a gente teve todo um contexto, né, de desapropriação desse espaço, virou uma estação experimental até estar no momento onde a gente está hoje. Passar. Aqui no contexto da água, né, fazendo uma relação, a gente tem no nosso espaço nascentes. Aqui antigamente uma lagoa, mas ela secou. Então, atualmente, né, a gente trabalha com educação ambiental nessa lagoa seca que a gente chama, que a gente está trabalhando, né, com uma restauração dessa área. Pode passar. E era cultivado, né, tucunaré e tilápia. Então, teve todo esse histórico de peixes que assim, não são nativos, né? Aqui é só um breve, assim, para vocês entenderem, que é um espaço onde se desenvolve pesquisa, né, não somente extensão e ensino, também pesquisa atualmente. A gente tem 33 pesquisas em andamento, duas concluídas, 30 artigos, 6 dissertações. Dissertação é o documento final depois de uma defesa de mestrado. 2 TCCs, que é depois que você está na graduação, você no final você tem que fazer essa produção, e uma tese que está relacionada com o doutorado. E todos esses documentos tiveram, né, a participação da estação ecológica. Então, a gente vai ver um pouquinho da flora, né, que são as plantas. Pode voltar. Então, a gente tem mais de 555 espécies de plantas na estação ecológica. Esse aqui é o guapuruvu. Esses são os frutos, né, dessa árvore. Pode passar. Aqui é uma das atividades de educação ambiental com a trilha interpretativa. Então, não é só uma árvore, né? A gente pode sentir essa árvore, pode entender quais são os frutos, qual é o contexto histórico e arqueológico que essa paineira pode ter.
Pode passar. Essa aqui, gente, a gente vai ver na trilha. É uma espécie que tem aqui no quarteirão 15, bem próximo do BHT. Aí pode ir passando mais um pouquinho. As galhas, né, que são modificações nas folhas, que dentro dessas estruturas que foram criadas pela própria planta, tem um inseto dentro. Então, esse inseto aqui tá, é um abrigo para esse inseto, as galhas. Pode passar. Aqui é para mostrar que a gente tem espécies também que estão ameaçadas de extinção. Então, é algo muito importante. E além das espécies nativas do cerrado, a gente tem, por exemplo, a lobeira. A lobeira é uma árvore que o lobo-guará, ele dispersa essa semente. O que, que é isso? O lobo-guará, ele proporciona que se tenha mais lobeiras, mais árvores vão aparecer nesse espaço por causa da dispersão do lobo-guará. E além disso, a gente tem espécies exóticas. A gente tem o bambu, a gente tem a leucena, que são o capim, que a gente vai ver por aí, e que a gente vai entender se é uma ameaça ou não da biodiversidade. Pode passar. A fauna, né? A gente vai tratar agora dos animais. Bem rapidamente, só para vocês conhecerem. Então, a gente tem o gambá, a gente tem esquilo, que é o caxinguelê. Tem também o mico. Então, vocês vão poder ver isso na trilha, se eles quiserem, né? A paca, que já é um animal noturno, mas a gente foi identificado lá. Olha só que legal. Aqui a gente tem algumas... 14 espécies de morcego já foram identificadas na Estação Ecológica. Em relação à herpetofauna, que são répteis, anuros, ainda não tem assim, um levantamento total desses animais, mas está em andamento também. Aqui é o bicho-pau, gente, é um inseto. E a gente tem um viveiro de bicho-pau, onde a gente executa atividades de educação ambiental para as escolas que nos visitam. E aí as crianças podem pegar esse inseto. Aqui a gente tem aranhas, alguns tipos de aranhas que tem na Estação Ecológica. Aqui é um novo registro, né? Um novo registro de aranhas que a gente teve na Estação Ecológica. E aqui, gente, a gente tem 98 espécies de abelhas. Qual que é a importância das abelhas para um ecossistema? Polinização, né? Quando a gente está falando de mudanças climáticas, a gente tem que ficar cada vez mais preocupado com o nosso impacto no ambiente, principalmente porque a gente precisa dessa polinização para várias coisas que a gente faz, principalmente nos alimentos, né? Tem abelhas sem ferrão, que são as principais, né, no quesito da polinização na nossa região do Brasil, né? Mas temos sim. Pode passar. Então, aqui alguns tipos de borboleta. Não tem uma foto aqui, mas provavelmente a gente pode ver na trilha uma borboleta azul. Ela é bem comum no nosso território. Pode passar. Aqui, essa espuma, gente, é muito engraçado nas trilhas. A gente não sabia o que é, mas é um abrigo de alguns insetos. É uma estratégia dos insetos de fazer essa espuma. Aqui é só mostrando, né? A gente tem 83.712 ordens de insetos. Então, a gente tem muito inseto. Pode passar. De aves. A gente tem atualmente 123 espécies, só que esse estudo é de 1982. Então, nesse tempo recente que a gente está vivendo, está acontecendo comitantemente uma pesquisa sobre esse levantamento de aves. E aves é muito importante, né? Pode passar. Ela vai impactar, ela está em relação com a água. Tem, não tem? Existem as aves migratórias, elas vão de um continente ao outro. Então, se a gente tem uma região aqui, por exemplo, do nosso lado, a gente tem uma lagoa. Então, será que muitas aves vão utilizar essa lagoa para beber água? Sim, né? Então, aqui é uma das aves que foi descrita, foi vista na Estação Ecológica, que é o gavião pombo, que é uma ave ameaçada de extinção. E isso faz toda a diferença no território, né, gente? Se eu tenho uma ave que ela é ameaçada de extinção, a gente vai ter mais medidas para conservação desse espaço. Aí aqui a gente vai passando rapidamente algumas das aves que a gente tem.
cana, jacu, carcará, né, que é encerrado, essa é a gralha. E um pouquinho dos fungos, né? A gente tem macrofungos, então quando a gente fala de fungos, a gente está falando da decomposição. Então os fungos não podem ser esquecidos, né? A gente tem que ver a importância desses seres vivos. Pode passar? E aí, gente, quais são as ameaças, né, à biodiversidade? Na estação ecológica, a foto era de um gato, porque esse gato vive lá na estação. Então, a gente tem a ameaça no sentido que esse animal doméstico, ele acaba se alimentando de animais silvestres no espaço. Isso é uma ameaça, né? Essa diversidade que a gente vai ter de ocupação humana, então a gente tem essa questão. Bananeira, né, que tem um reflexo no histórico da estação ecológica. Porque se eu tive uma fazenda aqui, muitas pessoas fizeram o quê? Plantaram. Então, essas bananeiras são esses resquícios de uma ocupação humana. E aí, a passando do Vinícius agora. E o fogo, né? Será que o fogo é uma ameaça? Então, gente, dentro desse contexto, né, da biodiversidade, das ameaças que a gente tem, aí, quando a gente está falando de uma área que é uma área verde, mas está localizada num ambiente urbano, num centro urbano, né? Nós temos aqui essa área que a Luana mostrou aquele mapa, né? Com o quarteirão 14 e o quarteirão 15, que é toda essa área que a gente está. Então, são várias pressões que esses ambientes eles sofrem, né? Eles prestam importantes serviços para a gente, como proteger os recursos hídricos, né? Que a gente está falando da questão da água, protege a fauna, protege a flora também. Permite, por exemplo, um serviço ecossistêmico muito importante nessas áreas verdes, é que ele permite a absorção da água da chuva. Essa água ela vai para o lençol freático e ela, inclusive, quando ela é absorvida, a gente evita os alagamentos que são comuns, que causam vários prejuízos, que podem causar até mortes em BH. Infelizmente, não é incomum a gente ver isso no período das chuvas, né? Dezembro, janeiro, fevereiro, março. Então, uma dessas ameaças que a gente tem, não só nas áreas verdes urbanas, mas nas zonas rurais também, são os incêndios florestais. E aí eu estou perguntando aqui, e o fogo? Eu já vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês acham que todo fogo gera um incêndio florestal? Ou a gente pode ter um fogo que seja benéfico para o meio ambiente? Vocês acham que todo fogo é uma ameaça para o meio ambiente? Tem alguém que acha o contrário? Que acha que todo fogo é ruim? Não, muito bom. Então, na verdade, nem todo fogo é ruim. Quando a gente fala do fogo ruim, é um fogo descontrolado, é um fogo do incêndio florestal. Então, sempre que a gente está falando de incêndio florestal, a gente tem que associar que é um fogo que perdeu o controle, que a gente está tentando apagar esse fogo para ele não causar danos. O fogo do incêndio florestal sempre vai ser danoso ao meio ambiente. Porém, a gente pode usar o fogo também ao nosso favor, né? Utilizando o próprio fogo até para manejar o combustível, que é a vegetação, que é queimada quando ocorre um incêndio florestal. Então, o fogo ele não é um elemento que foi criado por nós, ele é um elemento natural do planeta, a gente aprendeu a controlá-lo. Então, quando a gente utiliza o fogo na nossa casa, nas indústrias, para uma série de processos de transformação de matéria-prima, esse fogo ele é benéfico. Quando ele está sem controle, ele está atingindo, ele virou um incêndio florestal, ele vai ser maléfico. Então, é importante a gente saber disso, né? E quais são as causas que vocês acreditam que podem gerar um incêndio florestal, um fogo sem controle? O que vocês acham? A falta de umidade é uma característica que vai ter no momento que vai propiciar um incêndio florestal. Mas o fogo, para o fogo existir, ele precisa de três coisas. Ele precisa de uma fonte de calor, que pode ser um isqueiro, um fósforo, ou até mesmo um foguete, algum fogo de artifício que é lançado. Além dessa fonte de calor, ele precisa de estar num ambiente que tenha ar, que tenha oxigênio, e precisa de uma coisa que vai ser queimada. Quando a gente fala de incêndio florestal, essa coisa, esse combustível que está sendo queimado, é a vegetação. Então, a gente precisa de calor, o comburente, que é o ar, e o combustível. E essa fonte de calor, como você acha que ela pode acontecer? Tem uma mata ali que tem combustível e que tem o ar. O fogo vai começar ali do nada? Ou a gente precisa de alguma coisa que vai iniciar esse processo?
às vezes, alguns alunos ficam de cigarro no mato, no Texas. E às vezes é uma espécie reflexiva, um bibi, um espelho, e só bate. Perfeito. Perfeito. Completou todas as várias possibilidades. Então, o incêndio ele pode ter origem natural, que aqui no Brasil é a única forma que a gente conhece é o fogo através de raios, descarga elétrica, e a gente tem um fogo de origem antrópica, que pode ser um ato criminoso, intencional de colocar fogo naquela área, ou pode ser por uma negligência. Às vezes a pessoa acendeu uma fogueira, um local que não poderia, não era a intenção dela causar um incêndio, mas... devido a esse ato que ela fez, né, foi negligenciou as regras, por exemplo, de uso de uma área protegida, vai criar um incêndio. Então é comum, né, o fogo a partir de fogueira que não foi bem apagado, foi feito no local errado. Ainda é comum o pessoal utilizar o fogo para queimar lixo em áreas que são próximas de áreas verdes. Então esse fogo que está pegando no lixo, ele pode passar para a vegetação. A gente tem os fogos de artifício que quando eles caem na vegetação também pode causar um incêndio florestal. Muitas vezes, até na zona rural, o pessoal corta, faz a poda de algumas árvores, de limpa o quintal, tira aquele resto de folha e põe o fogo. Tem esse costume de utilizar o fogo, achando que que vai ser um mecanismo que vai fazer uma limpeza da área, né? E muitas vezes esse fogo perde o controle e ele atinge essas áreas verdes, né? E aí, quais são os danos que esse fogo vai causar nas áreas verdes? A Luana até colocou para a gente, né? Nós estamos numa área verde protegida, dentro de uma área urbana, que tem o quê? Tem uma grande diversidade de flora, né? Muitas plantas, tem uma diversidade também de fauna, né? Muitos mamíferos, répteis, insetos, como ela colocou. Então, o fogo ele vai atingir esses moradores da floresta e a própria floresta. Né? Então, assim, é sempre danoso, vai queimar as árvores, vai queimar ninho de pássaros, aqueles animais que têm uma dificuldade maior de locomoção, eles vão ser queimados, e a gente também tem a microfauna que está ali, ela, né, os fungos, elas têm um papel importante também nesse meio ambiente, eles vão ser queimados, vão ser degradados. E o que mais, gente, que a gente tem no meio da mata e que é importante para a gente, que a gente, nossa vida depende totalmente disso e que vai ser atingido se um fogo passar numa área de mata? O que vocês acham? A Camila falou no início da fala dela aqui, que é aquele ODS que a gente está tratando, da questão da água. A gente não vive sem água, a gente precisa da água para beber, a gente precisa da água para banho, a gente precisa da água para vários processos de transformação na indústria. Por exemplo, a transformação de tecido utiliza uma grande quantidade de água, o agronegócio utiliza muita água, a produção de alimento depende totalmente da água. Então, o incêndio florestal ele vai atingir as nascentes da seguinte forma. Ao queimar a vegetação, aquele solo ele fica exposto e quando vem as chuvas, aquele material vai ser carreado, vai ser lançado, vai assorear esses cursos d'água, né? A água vai ser levada para dentro do leito desses cursos, vai assorear, vai reduzir a quantidade de água e quando o solo está exposto também, após a passagem do fogo, a água ela não penetra no solo da forma que ela penetra quando tem a vegetação. Ela não infiltra, porque o solo fica compactado, fica impermeável. Então, é um outro grande problema que a gente tem em relação à passagem do fogo, é isso. E aí, eu pergunto para vocês, ao presenciar um incêndio florestal, o que vocês acham que vocês devem fazer? Olha, eu estou vendo fogo numa mata, estou passando numa mata, eu sei que é uma área protegida, que é um parque, que é uma área que tem ali uma fauna que vive dentro. O que vocês acham que vocês têm que fazer ao presenciar um fogo nesses locais? Com certeza, vocês vão ter que chamar uma autoridade florestal. E a gente recomenda que se ligue para o Corpo de Bombeiros, que é o telefone 193. Mas é só o Corpo de Bombeiros que atua no combate aos incêndios florestais? Vocês acham que tem outras entidades, outros indivíduos que apagam incêndio também? Muito bem, existem também brigadistas, brigadas florestais e brigadistas. Muitas unidades de conservação, não sei como é que está meu tempo, já está quase chegando ao final também,
Muitas unidades de conservação que são áreas protegidas, né, que são áreas que têm uma lei que protege, tem uma legislação que determina o uso daquela área, eles têm funcionários que são brigadistas, eles fazem um curso para dominar todas as técnicas de prevenção, para tentar sempre evitar, mas caso o fogo aconteça, eles têm todas as condições, os equipamentos necessários para combater o incêndio florestal. Então, é muito importante saber que tem a própria Polícia Militar também atua no combate a incêndio florestal, a defesa, os órgãos da defesa civil também atuam, tem os brigadistas que são funcionários do parque e ainda tem os brigadistas que são voluntários, que fazem esse trabalho às vezes à noite, no final de semana, são pessoas normais que têm as mais diversas profissões e que atuam nos incêndios florestais também, porque entendem a importância de combater esse incêndio florestal, tendo em vista os danos que esse fogo sem controle causa na vegetação, e são danos também causados para a gente também, sabe? A liberação de fumaça, de toxinas, quando tem um incêndio é muito grande. Esses incêndios florestais podem danificar redes elétricas, então é um custo financeiro. Quando a fumaça está muito grande perto de uma rodovia, pode, por exemplo, causar acidentes de trânsito por causa da visibilidade que vai ficar comprometida. Enfim, né, a nossa saúde é afetada. Inclusive, a gente até viu, não sei se vocês acompanharam, no Havaí esse ano, um incêndio florestal que a gente chegou a atingir uma cidade, então, né, chegou a ter mortes, carros queimados, casas incendiadas. Então, assim, é um problema grave de ordem de escala mundial, né? Quase todas as regiões do planeta, exceto as áreas congeladas, né? Antártico, o Ártico, que ainda não temos os incêndios florestais, mas dependendo das mudanças climáticas, como elas estiverem acontecendo, pode chegar a ocorrer também, né? Então, o incêndio florestal, gente, engloba todos esses fatores e, infelizmente, aqui na nossa área, também não é diferente. Nós também sofremos com incêndio florestal aqui. No finalzinho de setembro, no dia 25 de setembro, nós tivemos início de um incêndio florestal aqui. Começou próximo aqui ao BHTEC e teve um impacto, né? O prédio do BHTEC precisou ser evacuado, mas por uma questão de prevenção, para garantir a segurança do pessoal e tudo mais, né? Por causa da inalação da fumaça, e atingiu a área verde também, queimou uma grande 46% da área. Então, se a gente vai ter a oportunidade de passar na trilha próximo a algumas áreas que queimaram, vocês vão ver que são árvores grandes, que já tinham muitos anos de vida e que morreram. E o que acontece depois disso? Quando essa árvore grande morre, e que o sol penetra mais na parte mais baixa do solo, essas gramíneas, as gramíneas que são de fora do Brasil, que foram trazidas da África, por exemplo, braquiária, colonhão, capim-elefante, elas não são brasileiras. Quando aquela planta não é de um local, ela é chamada de exótica. Então, essa planta, ela adora o sol. Quando o sol consegue alcançar esse local, elas dominam e aí inibem o crescimento das plantas nativas. Das espécies nativas que iriam rebrotar ali. Então, o incêndio florestal ainda tem esse problema de acabar, de reduzir a biodiversidade dessa forma. Então, é isso. Nós vamos ter a oportunidade de conhecer o local na prática. Então, o fogo ele pode ser utilizado de forma positiva. Existe um conjunto de técnicas que se chama manejo integrado do fogo. Isso está evoluindo bastante nos últimos anos. Tem um projeto de lei tramitando no Congresso Nacional para definir as regras de uso, não é usar o fogo de qualquer forma. Tem um estudo técnico, um estudo científico, várias produções acadêmicas já trabalhando com isso, teses, dissertações, artigos científicos. Não é qualquer lugar que está propício a receber esse fogo. Esse fogo não pode ser colocado em qualquer época do ano, tem que dar as condições perfeitas para aquilo acontecer, para que ele não seja mais danoso. Mas o básico a regra principal do manejo integrado do fogo é você utilizar um fogo mais brando, consumindo parte daquela vegetação que eu falei com vocês, que é o combustível, ou até protegendo alguma área específica, por exemplo, fazendo um cinturão em volta de uma nascente, queimando em volta de uma nascente, para quando o fogo sem controle chegar, ele não consegue avançar para aquela área. Então, a gente protege áreas específicas a partir da utilização do fogo. Então, não é todo fogo que é ruim, mas o incêndio florestal ele sempre é danoso para o nosso meio ambiente, para a saúde humana, para a questão financeira, de uma forma em geral. É isso. Espero que vocês tenham gostado.
Obrigado, obrigado, muito obrigado. São grandes parceiros nossos. Pessoal, eu sou o Wallace, estou passando aqui só para dar um recadinho para vocês. A gente vai fazer um intervalo rapidinho, tá? Coisa de 10 minutos para esticar as pernas aí. Quem se inscreveu para fazer a trilha da Estação Ecológica, peço que se organizem rapidamente. Observem aí com as suas escolas também, se já está na hora de sair, que essa trilha vai durar aí mais ou menos uma hora. Então, fiquem atentos para vocês não ficarem aí sumidos e professores tentando chamar vocês de volta, tá bom? Ainda tem algumas vagas para outras atividades, outras oficinas, tá? E a gente vai voltar para cá com o auditório em 10 minutos. Rapidamente a gente já está de volta, tá? Mas vamos se organizando. Perguntas? Tá, joia. Nós vamos estar fazendo inscrição para algumas atividades aqui. Tem essa trilha, tem a trilha interna nossa também. Não sei como é que tá, Lucas. Ah, já está passando já. Gente. Beleza, então ainda tem. Tá, joia. Quem quiser inscrever, então, gente, para algumas outras atividades, pode dar um pulinho. Na tenda vai ser aqui? Lá na tenda? Lá na tenda, mesmo. Essas duas aqui são auxílio. Tá, joia. Beleza. Quem está aqui e já fez a inscrição para a trilha da estação, com a estação, já vamos de uma vez, gente, para dar tempo que vocês voltarem aí antes do almoço, hein? Quem tem que voltar com a escola? Ah, o Lucas vai olhar com vocês aqui fora, tá? As vagas e tudo. Beleza? Aí, olha só, quem quiser ficar, pode ficar ou esticar as pernas aí. 10 minutos, estaremos aqui de volta, beleza? Valeu! Eu acho que não. O que foi aquele negócio? Cheiro que agora, o que foi aquele barulho? Gente, a gente tem atividade aqui também. Alguém não está inscrito para a pessoa, sabe o que vai rolar aqui? Não, ainda não. Só falo obrigado pela atenção. Vai ter outra. Vai ter 10 minutos.